Acompanhe agora aqui no canal a novena da Beata Nhã Chica. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Meu querido irmão, minha querida irmã, que reza conosco esta novena preparatória para a festa de Nossa Senhora da Conceição, padroeira do Santuário de Nhã Chica. Que alegria ter você conosco. É sempre um prazer rezarmos juntos, suplicando a proteção e as bênçãos da Mãe de Jesus. Nós estamos neste ano contemplando o tema Com Maria Imaculada, esposa de José, façamos de nossas famílias imagem do lar de Nazaré. Queremos, durante todo este percurso, redescobrir o valor de nossas famílias, pedindo a Nossa Senhora e São José que cubra todos com carinho. Rezemos com piedade e devoção esta santa novena. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre da sua divina consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. E agora nós vamos ouvir com muita fé, muito amor, a palavra de Deus. Preparemos o nosso coração. És Maria, a virgem que sabe ouvir. Leitura do livro do profeta Isaías. O Senhor continuou falando com Acás. Disse: Pede um sinal ao Senhor teu Deus, quer da profundeza da terra, quer das alturas mais sublimes. Mas Acás respondeu: Não pedirei, não tentarei o Senhor. Ele disse-lhe: Ouvi então, vós, casa de Davi. Será que achais pouco incomodar os homens e passais a incomodar até o meu Deus? Pois bem, o próprio Senhor vos dará um sinal. Eis que a jovem, que a virgem, conceberá e dará à luz um filho e lhe porá o nome de Emanuel.
Palavra do Senhor, graças a Deus. Deus quer se fazer presente no meio de nós. E Ele vem na pessoa de Jesus, através do ventre imaculado de Maria. Quando nós ouvimos essa profecia de Isaías, nós vemos que Ele quer ser Emanuel, que significa Deus conosco. Somente um ventre puríssimo, um ventre imaculado como o ventre de Maria, seria capaz de conceber de modo virginal o Salvador da humanidade, o Redentor da humanidade. Que a Senhora da Conceição possa interceder a Deus por nós e nos ajudar a compreender quão grande é o seu amor e como ele se faz presente em nossa vida na pessoa de Jesus. Que as nossas famílias sejam também um lugar aonde haja a presença de Deus. Que esse Deus que está conosco esteja também em nossos lares, abençoando-nos, guardando-nos, protegendo-nos e, acima de tudo, ensinando-nos que o amor é que dá sentido para a vida, é o amor que dá sentido para a família. Rezemos o primeiro dia de nossa novena. Eis-me aqui aos vossos pés, ó Santíssima Virgem Imaculada. Convosco me alegro sumamente, porque desde a eternidade foste eleita Mãe do Verbo Divino e preservada da culpa original. Eu bendigo e dou graças à Santíssima Trindade, que vos enriqueceu com este privilégio em vossa conceição. E humildemente vos suplico que me alcanceis a graça de vencer os tristes efeitos em mim que o pecado produziu. Ah, Senhora, fazei que eu os vença e jamais deixe de amar o nosso Deus. Amém. Ouçamos agora com atenção a novena à Imaculada Conceição, composta pela própria Beata Inhaxica. Virgem da Conceição, vós fostes aquela senhora que entrastes no céu vestida de sol, calçada de lua, coroada de estrelas e cercada de anjos. Vós prometestes ao anjo Gabriel que socorreríeis a quem invocasse vosso santo nome. Agora é a ocasião, agora é a ocasião. Valei-me, Senhora da Conceição. Agora é a ocasião, agora é a ocasião. Valei-me, Senhora da Conceição. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós.
Virgem Imaculada, na vossa Conceição, alcançai, eu vos rogo, dos meus pecados o perdão. Ó Maria Imaculada, Senhora da Conceição, Filha predileta do Eterno e Divino Pai, Mãe Santíssima do Divino Filho, Esposa Imaculada do Espírito Santo, Nossa Senhora, pela devoção e amor filial que para convosco teve a bem-aventurada Francisca de Paula de Jesus, Nhã Chica, erguendo em vossa honra uma capela, intercedei junto à Santíssima Trindade e alcançai-nos as graças que com fé viva vos pedimos. No silêncio do seu coração, você faz seu pedido à Mãe de Jesus, pedindo também a intercessão da nossa querida Beata Nhã Chica. Ó nossa boa Mãe do Céu, não nos abandoneis, protegei-nos, defendei-nos, salvai-nos. Amém. Rezemos agora a oração preferida de nossa querida Beata Nhã Chica. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança a nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Nossa Senhora da Conceição, rogai por nós. Nós queremos convidar você, meu irmão, minha irmã, para participar conosco das programações do Santuário durante esta novena à Senhora da Conceição. Todos os dias nós temos, ao meio-dia, a oração do Ângelus. Às 15 horas, o Santo Terço. Às 15h30, a Santa Missa. Às 18 horas, o Rosário à Imaculada Conceição. E às 19 horas, a Missa Solene. Traga sua flor para ofertar à Mãe de Jesus. No dia da festa, 8 de dezembro, participe conosco de toda a nossa programação. 6 horas da manhã, teremos Alvorada Festiva. 9 horas, Santa Missa Solene, presidida pelo nosso bispo Dom Pedro Cunha Cruz. 11 horas, Santa Missa Solene, presidida pelo padre Cleiton Gregório Evaristo. 12 horas, Oração do Ângelus. 15 horas, Rosário à Imaculada Conceição. 15h30, Santa Missa Solene, presidida pelo padre Douglas Hilário Vieira. 18 horas, nós temos a procissão solene com a imagem de Nossa Senhora da Conceição pelas ruas de nossa cidade. Enfeite a sua casa para esse momento importante de nossa fé e devoção. E às 19 horas, a última missa, a missa solene de conclusão das festividades, presidida pelo reitor do santuário, padre Edson. Eu agradeço a você que rezou conosco, desejo sempre a presença de Deus, o amor de Nossa Senhora e a proteção da Beata Nhã Chica em sua vida. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e vossa família e permaneça para sempre. Amém.